quer. Pode crer curtir os loucos ali, de boneco e dança. Pro Footwork, sim, e o Freeze. Eles dançam na rua e embaixo da marquise. Sejam felizes, é, eu sou feliz. Dança, curte, e a galera pediu giz. Giz, giz, mas não é o chocolate. Aqui a rua é arte, isso aí meu irmão faz parte. É a essência, essência de rua. Hip hop, isso aqui, sim, isso é cultura. É com as chuvas, é com alegria. Chegando a sintonia, faço o som que alivia minha alma. Do fundo do meu coração, agradeço por Deus, até os meus irmãos. E por esse domingo, pode crer ensolarado. E ver rapaziada e amigos por todos os lados. É todo mundo, isso aqui tem que ter inteligência. É, pode crer, é a nossa permanência. E a galera que passa aqui no palco, eu tô aqui em cima, mas não tô de salto alto. Não tô por um de alto, eu não sou o Malcolm X. Mas aqui a rima cola, virei durex, triplex. Ah, todo mundo é pra coroa. Então o som é de improviso, sua aqui que é boa. Boa intenção, é de coração. Olha esse guri aprendendo com a produção. Ele ainda é pequeno, mas ele vai aprender. Através da rima aí vocês vão entender. O b-boy que dança, o DJ que risa. O MC improvisa, o b-boy vai na pista. E o grafiteiro que... Aqui no parque, só senti o cheirinho, então tô longe do ataque. É lá em cima, na rima pro ataque. Mas cuidado, meu irmão, com o craque. Craque, piripaque, bate, bate no melão. Craque, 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 bateu no coração. Craque, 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 estourou o seu melão. Já foi a sua vida, se foi sua canção. Craque, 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 já bateu no coração. Craque, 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 piripaque no melão. Ei, craque, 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 já bateu no coração. Nosso foi o destino de mais um irmão. É cinco pila, você compra na tua vila. É, pode crer, usa essa e vendi essa mochila. Vendi a mochila e vendi as calças. Aí, usa esse fazendo o um evento aí, é nós, mano, então se for a calça que o show não acabou. Chega aí com nós, porque aqui já confirmou. Cumprimenta, então experimenta. Pode crer, bati aí, irmãos, então não se ausenta. Não se ausenta, experimenta, a rima não acaba. E pros mané que não curte, sai do minha raba. Um pouquinho do improviso. Esse aqui representando na pista. Parque dos Macaquinhos, Domingão. É nóis, na humilde. Muito rápido isso aí. Cultura, inteligência. Não é só praticar, só fazer artista, não. O quinto elemento é o mais importante. Conhecimento, galera. Valeu. Quem gostou faz barulho aí.